Júlio Silveira. Vou falar para vocês aqui agora uma dica para o Dia do Namorado, que é hoje, e estou fazendo uma surpresa para minha esposa. Essa surpresa você pode fazer para sua esposa, para sua noiva, para sua namorada. Vem cá, produção, vem cá, que eu estou fazendo aqui, vou mostrar aqui para vocês aqui. Olha só, com muito carinho, acabei de fazer agora macarrãozinho que ela ama com salsicha. Olha só, produção, mostra direitinho aqui para o pessoal do YouTube ver. Aqui para ela, que ela gosta muito. Isso é uma dica para vocês fazerem em casa essa noite, tá? Para vocês que estão passando por algum problema financeiro, tá? Aqui, ó, olha aqui. Já botei duas velinhas, tá? Tira gosto. Vamos começar com tira gosto aqui. Isso aqui vai ser a entrada. Mostra aqui, produção, a entrada. Aqueles pãozinhos pro Cruzita, aquela sobrinha que a criança não gosta. Tô juntando aqui, que minha esposa gosta muito, entendeu? Quando fica durinho, parece uma batata frita. Tá? Mostra aqui, Rasmirinha. Durinho, ó. Vou colocar aqui, tá bom? E pra sobremesa. Sobremesa já tem aqui, ó. Gelatina. Bom e barato. Ó. Que ela gosta muito. Ela vai amar, tá? É uma dica muito boa para vocês. Tem um suco de caju aqui, tá? Tem uma sobrinha aqui, vê se ela vai gostar, que ela gosta muito de caju. Tem manga também. Três opções para ela, para bebida: água, de manga e de caju, né? Então, pessoal, olha só, essa dica aqui é para vocês essa noite comemorar, tá? Aqui, ó, comemorar, tá bom? O seu parceiro, sua parceira. Tá bom? Olha o copinho que ela gosta, ó. Copinho de requeijão. Ela gosta pra caramba. Tá? Então, isso aqui é uma dica pra vocês. Não deixa de se inscrever no canal aí. Aperta o sininho da notificação aí. Se inscreve no canal. Compartilha com seus amigos agora aí. Que hoje é um dia muito importante. E eu quero mostrar pra vocês também um presente que eu comprei pra ela. Comprei no Desapego. Vou mostrar para vocês, para finalizar aqui para vocês. Comprei no Desapego. Estou há meses que ela me pediu. Vou mostrar para vocês aqui. Sandalinha aqui. Ela é usada, né? Mas é o que ela queria. Comprei por 10 reais aqui. Mostra aqui, produção. Ó. Entendeu? Ela vai ganhar essa noite por 10 reais. É da Melissa, usada, né? Eu acho que na loja valia muito mais, né? Só que agora, questão financeira, eu acabei de comprando ela, juntei um dinheirinho. Vou entregar ela na sacolinha do Extra. Ela vai gostar muito, tá? Isso aqui é uma dica para vocês aqui, entendeu? Chegar essa noite, preparar esse banquete aqui pro seu parceiro, pro sua parceira, entendeu? E não deixar de faltar, né? O que é mais importante, comemorar. Comemorar com o Dia do Namorado, tá bom? Se inscreve no canal aí. Obrigado a todos aí, tá bom? É uma dica muito boa para vocês aí. Até mais, até a próxima.